braços cruzados. Certo, lá vamos nós.
Vamos nessa, Violet. Vamos continuar. Talvez haja algo nessa instalação que possa ajudar.
certo. Vamos procurar mais botes de selva. Esses geradores brutos parecem tóxicos. Espero que nenhum dos nucleobots esteja usando isso. Pode ser útil. Como eu disse, você não tem um nucleobot sem uma estrutura. E o cientista que criou as estruturas é o cientista-chefe da sua missão, Dr. Julius Roldan. Nunca te contei como nos conhecemos? Era a primeira conferência da Mandate, para todos os grupos de pesquisa do mundo trabalhando na crise redemoinho. Centenas de pessoas estavam lá e Julius se sentou ao meu lado. Ele falou que gostou da minha camiseta do Robbie, o robô. Então contou uma piada sobre pesquisadores de robótica e seus exércitos de robôs assassinos. Ele era sincero, ambicioso, gostou de mim. Eu me senti um nerd, curtindo com uma estrela do rock. Desde aquele dia, Julius foi mais que um colega. Foi meu amigo. Cruzados. Ei! É a peça de armação de um nucleobot voante. Se construirmos a armação toda, ela vai nos levar até a saída. Vamos lá, vamos procurar o resto das peças do voante. Ha!
cá, garoto. Seja bom. Tem outra parte aqui. Thank you.
Afinar geradores E não é fácil. Nunca havia o suficiente para alimentar todos os Nucleobots. Qualquer erro, isso sucumbiríamos à escassez. Parece que outro bote de célula ficou com medo do conector. Sésamo.
Temos tudo o que é preciso para fazer um voante. Tinha uma bancada lá onde achamos a primeira peça. Vamos, pessoal. Está bonitão, certo? Agora podemos voar até a saída. Volta aqui. Certo, hora de voar. Vamos subir!
É hora de voar! Me entendeu, tá? Me entendeu? Vamos! É um vão grande, mas devemos conseguir passar planando. Sempre me impressiona, velho amigo. Criar a IA de núcleo para emular emoções humanas é uma coisa. Destilar esse de uma mente humana em um núcleo? Bom, isso já é outra história. Se foi isso mesmo que você fez, e essa é a minha única conclusão depois de parar um pente fino no código inteiro, no núcleo principal, então, caro Dr. Adams, parabéns. E maldito seja por esconder seu triunfo de mim. Por se aliar a Mandate, aqueles covardes traiçoeiros. Eles vão me julgar, me punir. Será que você vai me julgar também? Tive um sonho ontem, Thomas. Eles me forçaram a dormir e eu nunca acordei. Nunca vi Eden distante em seu auge. Eles querem me expulsar do paraíso. Mas você me mostrou como posso ficar aqui para sempre. Vamos, Duncan. Estou gostando disso. Ah!
tentar nos impedir, mas não vai dar certo. Vamos voar!